Volta aqui, ó. Aqui. My France, é o seguinte, chega mais aqui. Pode ir. Mas a rota é aqui, ó. A rota ela tá indo pra cá. Isso aqui é a cerca que divide. Isso que eu tô falando. Então, mas a gente passando por aqui, a gente sai da cerca lá na frente, ó. Você acha que não? Pode. É, vai ser um teste ser feito. Vai lá, negão. É, eu entendi que você mudou. Não der certo, nós temos que voltar bastante, hein? Ah, também não é muito, né? Fazer bom, né?